Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Neste vídeo você vai saber com exclusividade o porquê que Zé Vaqueiro Estilizado não vai mais usar o Zé Vaqueiro. Vem entender este caso. Mas antes de o assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo em nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Rapaziada, às vezes você escuta aí nos meus últimos vídeos um barulho de cachorro, porque aqui no lado aqui tem alguns cachorros, aí tipo fica um barulho. E aí eu não posso parar de trazer conteúdos aqui para vocês, né? Mas enfim, recentemente várias pessoas estavam indo lá no meu Instagram e aqui nos comentários me perguntando: Emerson, o porquê que Zé Vaqueiro apagou todas as suas fotos? No caso, Zé Vaqueiro Estilizado, porque ele apagou todas as suas fotos lá do perfil, meio que desativou o seu perfil oficial no Instagram. Várias pessoas estavam me perguntando, e assim, rapaziada, eu tenho um certo contato com o Zé Vaqueiro Estilizado, sempre a gente conversa, e ele foi lá e me falou o porquê, porém, me pediu o segredo, que não era para mim trazer isso pro público naqueles dias, isso tem umas 2 semanas. Porém, ontem ele acabou usando suas redes sociais, não precisamente seu Instagram, e já apareceu com outro nome, apenas Zé Estilizado. E não Zé Vaqueiro Estilizado. Como vocês sabem, essa marca de Zé Vaqueiro, há alguns tempos atrás, rolou uma certa treta. Digamos que uma treta entre os dois cantores, não, mas sim uma treta entre os dois nomes. No caso, na época lá que eu trouxe esse vídeo aqui no canal, o G1 entrou no meio desse assunto aí, trouxe matéria, a gente trouxe esse vídeo aqui no canal, esse vídeo viralizou, bateu quase 300 mil visualizações. Daí, Zé Vaqueiro, recentemente, como eu falei para vocês, voltando lá ao assunto, ele foi lá e apareceu agora usando Zé Estilizado. E eu entrei em contato com ele e ele me falou o porquê que ele agora não vai usar mais o Zé Vaqueiro. Tá aqui, ó, gente, como sempre, mostrar para vocês, ó. Eu sempre converso com o Zé Vaqueiro Estilizado. E aí ele acabou falando e mandou um áudio para mim, que eu vou mostrar esse áudio aqui para vocês, para posteriormente nós falarmos mais um pouco sobre esse assunto. Vamos ver o áudio aí. Fala, irmão, boa noite, tudo bem? Então, eu tô dando uma atualização geral no, na marca Zé, né? No Zé Vaqueiro Estilizado. Que no caso eu tô mudando o nome. Vou mudar oficialmente. Aí, onde tirei todas as publicações como Zé Vaqueiro. E a partir de agora vai começar uma nova história. Tô gravando CD novo, já tá quase pronto. Vou começar do zero, entendeu? Começar do zero. Já foi tirado as novas fotos, novas publicações, a nova logo. Aí, próxima semana é onde eu vou estar fazendo as novas publicações de tudo novo, né? É começar do zero, do zero. Aí eu desativei tudo com a marca Zé Vaqueiro para poder entrar com a nova identidade, entrar com um novo CD, tudo novo. Pois é, rapaziada, como vocês puderam perceber neste áudio aí, Zé Vaqueiro não vai mais usar o nome Zé Vaqueiro Estilizado, e sim Zé Estilizado. Como vocês sabem aí, Zé Vaqueiro, que é o que intitulou agora como o original, está bastante conhecido em todo o cenário nacional. Na época ali surgiu os dois, tanto o Zé Vaqueiro Estilizado como o próprio Zé Vaqueiro. Daí, até hoje, as pessoas não sabem quem foi que surgiu primeiro. Zé Vaqueiro Estilizado já deixou claro aí em algumas entrevistas que ele começou a usar o primeiro nome Zé Vaqueiro. Já o outro Zé Vaqueiro, que é o Zé Vaqueiro de Uricuri, que faz parte da vibe de lá de Xande Avião, fala que foi ele que começou primeiro, mas desculpa da gente, mas na final ninguém sabe mesmo de fato quem foi que começou a usar o nome Zé Vaqueiro. O que nós sabemos é que o Zé Vaqueiro da produtora Vibe, ao longo desses tempos aí, nos últimos dias, o seu nome cresceu muito, cara. Ele se tornou um cara conhecido em todo o cenário nacional, participando de vários programas de televisão. Até acho que hoje em dia não vale tanto a pena para Zé Vaqueiro Estilizado ir brigar na justiça por esse nome, porque é algo que os fãs abraçou o nome Zé Vaqueiro, intitulando ele como assim. As pessoas pegaram o Zé Vaqueiro lá da produtora Vibe e encaixou no nome, cara. Então, mesmo se Zé Vaqueiro Estilizado, caso ganhasse na justiça para ele usar o nome Zé Vaqueiro, ficaria muito difícil ele aparecer para os fãs assim, porque os fãs vão associar sempre o Zé Vaqueiro da produtora Vibe ao nome Zé Vaqueiro, se é que vocês me entendem. Então, devido a essas coisas que vem acontecendo nos últimos dias, Zé Vaqueiro foi lá e resolveu tirar aí o vaqueiro do seu nome e só usar Zé
estilizado. Eu achei muito bom da parte dele, ao invés de muitas pessoas estarem criticando o cantor, pessoas falando, ah não, ele tem que ir na justiça, tem que ficar brigando, cara, isso não adianta nada. Eu acho que o nome é o de menos, os que as pessoas querem ver mesmo é o sucesso. Não adianta você ter um nome fortíssimo se você não tem música no mercado. O que seria Gustavo Lima sem o sucesso? Só seria Gustavo Lima. Então assim, eu achei muito top da parte de Zé Vaqueiro aí. Com fé em Deus, ele vai fazer muito e muito sucesso aí de agora em diante. E lembrando a vocês, agora ele é Zé Estilizado. Bom, gente, eu espero que eu tenha esclarecido o máximo aqui pra vocês. Caso vocês quiserem mais um vídeo falando algumas coisas e tal, eu posso estar trazendo aqui também, beleza? Muito obrigado e espero vocês no próximo. Tamo junto. E não se esqueça de assistir os próximos vídeos aí também, hein?